Bom dia, galera. Resolvi fazer esse vídeo aí porque eu vi alguns relatos de algumas pessoas reclamando do meu barulho da nova Tracker, que seja 1.0 ou 1.2. Inclusive no Onix também está apresentando. Eu resolvi fazer esse vídeo aí para tentar esclarecer, ou quem sabe aí algumas pessoas terem uma resposta, para tentar solucionar ou pelo menos esclarecer essa dúvida aí. Eu liguei o carro, aparentemente o barulho está normal. Aqui para vocês verem. Vou acionar o freio lá para ver como é que fica. Você abre a tampa aí, barulho realmente grande, né? Aparentemente eu creio que não seja normal. Estarei indo aí na concessionária para ver se resolve esse problema aí. Inadmissível, é um projeto novo, um carro bom, e vir com um problema desse aí. Vou na concessionária para levar o carro para ver o que eles dizem lá, para ver o que eles falam aí, para tentar resolver esse problema. Bom, um abraço a todos aí.